Meus lindos, estamos com um grupo no Whats para você que quer ficar antenado aí nas melhores promoções de jogos, consoles, periféricos e etc. Inclusive PlayStation 5 por preço oficial quando tiver lançamentos. Então acesse aí o meu link na descrição para você participar do grupo, totalmente 0800 e consiga jogos muito mais barato sempre. E agora vem comigo pro vídeo. Fala meus queridos, eu sou o Hades, tudo bom com vocês? Sejam bem-vindos de volta a mais um vídeo e saiu aqui né agora a notícia, porque no, no próximo mês aí a gente vai ter a nova Plus que tá vindo no Playstation, como muitos estão sabendo, né? Que é um serviço de assinatura semelhante ao Game Pass, com exceção de que não teremos jogos de lançamento como no Game Pass, mas teremos aí os jogos, alguns títulos grandes da Sony e alguns títulos de thirds também. E, inclusive, terão jogos retros, né? Jogos mais antigos. E o catálogo de Playstation 3, que não vai vir aqui pro Brasil, porque é via streaming. Vamos comentar sobre a lista dos principais jogos aqui que estão sendo dados no serviço. Eu achei os jogos interessantes, porém eu não sei se essa lista está 100% completa, se mais coisa ainda vai vir, porque eles falaram de 700 e poucos jogos. Não temos 700 e poucos jogos aqui. Temos títulos interessantes? Temos muitos títulos interessantes. Mas não temos 700 e poucos jogos. Enfim, vamos falar aqui dessa lista. A gente comenta a lista e depois eu falo a minha opinião e qual eu acho que é o melhor serviço por enquanto pra assinar, tá? Então, puxa um pouquinho isso aqui no nosso lado e vamos comigo pro vídeo. Então, né? Começando aqui com a lista da PlayStation, é, a gente vai ter três planos, né? O PlayStation Essential, o extra, o Premium Deluxe que tem, né? E o, o Essential é o básico, basicamente. Então você vai ter a Plus que você já tem. E aí vem a PlayStation Plus, premium Deluxe, né? Que uma. Eu não lembro agora qual das duas. Uma não vem para pro Brasil porque tem o streaming e a outra vem pro Brasil, que são os jogos, tá? E aqui nós temos ali o que é semelhante ao Game Pass, porém são os lançamentos. E temos jogos muito interessantes, cara, tipo Bloodborne, Days Gone, de Souls de PlayStation 5 já tá vindo, God of War do PlayStation 4. Obviamente que já é antigo, a gente já imaginava, né? Vai ter Ghost of Tsushima, Horizon Zero Dawn, Gravity Rush, que muita gente talvez não conheça, mas eu acho um jogo muito legal. Não tô vendo... Ah, veio o 2 também, o 2 é um jogo muito legal. É... infamos Infamous veio, Neck Little Big Planet, o... Myo Myo Morales, Spider-Man, Medieval, L Last Guardian, The Last of Us Remastered, Shadow of the Colossus, Uncharted 4... Until Dawn, então, tipo, Returnal, são vários jogos, tá? Vocês estão vendo aí, não é aquela lista gigante, mas são, cara, todos os títulos quase de tipo, PlayStation 4 aí lançados, se não me falha a memória, eu acho que tem quase todos aqui, e os mais importantes até, tá? Não tem The Last of Us parte 2 ainda, e deve chegar em breve, mas tem, tipo, grande parte dos títulos, de Born, de Bonsos, que eu gosto bastante, nesse ponto aqui dos títulos original. Tá legal, acho que não tá ruim, a não ser que esteja faltando algum jogo que eu não estou lembrando que seria bom estar tá aqui que não falharam e não colocaram. Tá, mas vendo assim, temos os jogos, a maioria que veio naquela plus lá do Playstation 5, né? Que quando você comprava, vinham alguns joguinhos, tem muitos que estão aqui já, e tem mais jogos, né? Tipo, Ghost of Tsushima versão do diretor, que meio que veio quase agora, e por aí vai. Então, tipo, tá interessante pra galera que tem muito jogo que a galera queria jogar da Sony original, vai estar tá aqui e a galera vai poder aproveitar. E aí temos os jogos externos, que são os jogos das outras produtoras, tá? Que é o Ashen, o Assassin's Creed Valhalla, que tá como parte da Ubisoft Plus, que aqui tá falando, Celeste, City Skyline, Dead Cells, Control, Final Fantasy XV, O Hollow Knight, que veio aí de graça também na. Entre aspas, de graça na Plus, Mortal Kombat 11, o Marvels Guardiões da Galáxia, que saiu há pouco tempo também. Um jogo que eu recomendo muito se testarem, aproveitar quem for assinar, né? Vai vir. Uh, aí vem Naruto Chipoten, NBA 2K22, Outer Wilds, Red Dead Redemption 2, que foi uma boa surpresa, tá vindo aí pro título. Lembrando, tá? Que esses títulos é, Externos, parceiros externos, Eles devem ser, tá? Não é nada confirmado, mas eles devem sair e entrar. Devem sair títulos e entrar novos títulos. Pelo menos assim é no Game Pass. Então, eu acredito que é um tipo de acordo que eles fazem por um período de tempo e não fica pra sempre. Ali, e eu acho que quando sai você não pode jogar mais, tá? Então, esses jogos assim, eles devem ficar um tempo, um período, sei lá, 3 meses, e sair do catálogo. Pode ser que isso aconteça. Tá? Então, seguindo, eu, eu falei isso que eu lembrei do Red Dead Redemption 2. Aí vai ter Resident Evil, vai ter Soul Calibur, vai ter The Crew, For Honor, que são parte da Ubisoft, vai ter 4, South Park, Batman, por aí vai. Tá? Também um título muito pequeno, uma quantidade muito pequena de títulos dos parceiros externos, para que falaram que é 711 jogos. Então, por enquanto, não é algo muito absurdo assim. Esses catálogos que eu falei, eles estão contidos no PS Plus Extra. tá Então, você tem o PlayStation Plus Essential, que é o normal de hoje em dia, o Extra, que vai vir essa gama de jogo, e o próximo, que é o Deluxe, que vem também. Jogos de Playstation 1, 2, PSP e jogos aí que foram é, demos de jogos, né? Testes de demos de jogos lançados na PS Store. Esse plano aqui, eu estava um tanto animado para ele, tá? Que seriam os jogos mais antiguinhos ali de Playstation 1. Mas a lista é ruim. Pelo menos que eu tô vendo aqui ruim. Muito ruim essa lista, tá? Achei ela muito pequena, eu tava esperando títulos mais legais do Playstation 1, por exemplo. E cara, não tem nada quase. Ó. Se a gente for ver, vamos lá. Jogos de Playstation 1 né, PlayStation original que é o 1, e PSP. Olha os jogos que tem, só isso aí. Ape Escape, Hot Golf Studio, Siphon Fire Filter, Jump Flash, IQ, uh, Super Shadow Portable que é do PSP. Aí vem Mr. Driller, Tekken 2. Eu, eu gostava muito do 3, é clássico. O Ormes e o Ormes Armageddon. Cara, esses são os títulos originais de PlayStation 1, PSP. Sério? Eu acho que eles vão. Eles colocaram isso aqui talvez para aumentar mais, porque não tem muito sentido do meu ponto de vista, né? Pelo menos com base nesse, nessa matéria aqui do Playstation Blog. Só esses títulos, cara. Esses títulos gigantes, clássicos de Playstation, como Final Fantasy, que eles têm parcerias. Tem vários jogos, cara, que eram exclusivos do Playstation ali. E tem os originais da, da Sony, que não tá aqui, velho. Não tem nada aqui. Então, para quem tava mais animado com os clássicos, ainda o emulador é a melhor opção. Aqui não tem nada de bom, basicamente. Muito poucos jogos interessantes Principalmente da da no estúdio bem fraco E dos parceiros externos, fraquíssimo Fraquíssimo né? E aí a gente tem os títulos remasterizados Que são os títulos que foram um remaster lá no PS4 Que são esses títulos aí Ape Escape, Dark Cloud, Jack 2 Jack 3, Jack é bem legalzinho até Rue Galaxy E dos parceiros externos, como Bioshock Que é um jogo muito bom, Hotline Miami o Lego Harry Potter Kingdoms of Amalur, que foi teve o, remake, o remaster agora que também está incluído aí, tá é, Bulletstorm e são esses jogos aí. Então, do meu ponto de vista, inicialmente, eu, pelo menos, eu vou assinar o plano extra, né, o plano que só são os jogos que vão vir ali de como se fosse o Game Pass, esses jogos a lista de jogos mais recentes aí e os maiores jogos, porque do meu ponto de vista não vale a pena ainda assinar o deluxe que vem esses jogos é, antigos, porque os jogos antigos eu achei muito fraca, muito fraca essa lista. Óbvio que com o tempo eu acredito que isso vai melhorar e talvez possa valer a pena, mas para mim isso aqui não vale, tá? E só para finalizar. Tem os títulos aí que estão vindo por streaming, que são os títulos de PlayStation 3. E esse aqui, né, vale frisar, não tem aqui. Não vem pro Brasil, beleza? São só por via streaming. Então não tem pro nosso plano de assinatura, mas só pra vocês ficarem sabendo. Então vai ter títulos como o Demon Souls de PlayStation 3, tá? o Infamous, o Ico, que é um, um joguinho legal. É... E o resto não é tão assim, é... Ratchet Clank, Resist, T, Rain. Tem uns joguinhos legais, mas acho que nada muito absurdo assim que eu morreria para jogar esses jogos de streaming. Uh, de parceiros externos nós temos coisas mais interessantes. Né? tem o Sliver que é um jogo que eu gostei muito de jogar só que eu joguei em 360. Aí tem a HD Collection, The Cry, Azuras Wrath, que é um joguinho legal também. É, Ninja Gaiden, tá? Então tem um joguinho, mas é também tipo pouco, olha, não tem quase nada, né? Então assim, muito pouquinho. Tá? Quase nada de título de Playstation 3 E de jogos na retro E jogos antigos Então para mim só vale a pena o primeiro O segundo plano no caso, né? sem ser a Plus básica A Plus com os maiores jogos E é isso, né como eu falei, os jogos vão continuar A ser atualizado e vão mudar com o tempo Eles falaram que eram 700 jogos, então acho que tem que chegar Nesse número, né? então eles falam que No caso do Playstation Plus Essential Vai ter uma atualização mensal tá Então vão sendo adicionados Jogos ao serviço como acontece com a Plus. Então, todo mês vão adicionar mais jogos ao serviço. Essa aqui que eles estão falando. Tá? E também na, no Premium o Deluxe isso vai acontecer da mesma forma. E é isso, tá? Basicamente é isso. O lançamento é no dia 13 do mês que vem, tá? Então, falta um pouquinho menos de um mês. Aí, aqui na América do Sul, que o serviço começa a vir. Deixa aqui nos comentários o que vocês acharam. Eu achei interessante. Ainda tá bem, assim... Ralinho, mas é um início de um serviço. Tá, eu não vou nem comparar com Game Pass aqui porque eu não lembro como que era o Game Pass no início, em questão de catálogo, se era pouco também. Tá, mas é um serviço que tipo, tá no início, então obviamente que ele começa menos e vai aumentando. Mas por enquanto, no meu ponto de vista, eu não gostei dos jogos que vieram original e PSP, que são jogos PlayStation Clássico 1 e PSP, mas até que me satisfez de uma boa forma. Por enquanto, aí os títulos de PS4 e PS5 dado no Essential. Então, acho que esse plano realmente vale a pena porque tem muitos jogos que são grandes, são assim, bem massivos do PlayStation Studio, muita gente deixou de jogar e agora vai ter a chance. E os títulos parceiros externos tem alguns joguinhos interessantes também. Né? Os parceiros externos é o que precisa melhorar, mas em questão dos first party da Sony, está bom a lista, tá? Então, essa é a minha opinião. Deixa aqui nos comentários o que você achou. Um grande beijo, grande abraço, um beijo no popô. E tchau.